ter a honra de conversar dois grandes advogados, pai e filha, que já estão na estrada há algum tempo, né, doutor Celestino, doutora Andréia. É sempre um prazer tê-los aqui. Nós vamos conversar sobre um tema que é sobre direito de família, algo que vem ganhando uma discussão muito grande na sociedade pelas ramificações que o direito de família vem apresentando com o desenvolver da sociedade. Primeiro, André, prazer ela tê-la aqui. Prazer, com imensa honra, né? Aceitei o convite para a gente bater um papo e tentar, né, ajudar aí quem tem dúvidas e sou grata aí por estar aqui com você. Eu que agradeço, doutor Celestino, prazer tê-lo aqui de novo. Bom dia, Sérgio. Realmente é um prazer novamente estar aqui na Ordem dos Advogados e é uma satisfação muito grande, principalmente participar aqui junto com vocês e tentar ajudar e colaborar naquilo que for necessário. Na verdade, o convite foi feito justamente pela junção da experiência que tanto o doutor Celestino tem ao longo dos anos, o doutor André também está à frente do direito de família, questões muito importantes. E a minha pergunta vem com o desenvolver da sociedade, né? Nós tínhamos ali, até os anos 70, não existia o disquite, até 75, falha a memória, era disquite, não era o divórcio. Depois do divórcio, é como se o divórcio massificasse, as pessoas foram procurando. E com o desenvolver da tecnologia e também da própria legislação, o divórcio ficou algo mais rápido hoje em dia, de uns anos para cá, né, André? E hoje temos até em cartório, com a presença do advogado sendo feito. Mas há uma questão que tem florescido muito na sociedade, são questões que fazem um advogado perder os cabelos, como alienação parental. O advogado hoje, ele tem mais um predicado, que é como se fosse um psicólogo. Esses casos aí cada vez mais estão trazendo situações mais complexas, né? O que a gente precisa ter em mente hoje, né, quem atua no ramo de direito de família, é que nós somos os primeiros juízes da causa, né? Então, assim, quando um cliente chega, a nossa preocupação primordial são os filhos, né? Então, assim, o adulto, ele acaba tendo uma bagagem para lidar com o divórcio, que o divórcio, na verdade, é o início de um luto, né? Você, com o divórcio, você lida com perda de sonhos, com perda de um casamento para a vida inteira. Você começa a ter o medo do que vai acontecer com aquelas crianças, né? Como eles vão lidar com essa separação. Então, a gente, como profissional, o nosso primeiro enfoque são os filhos, né? Então, eu acho assim, o advogado que lida com o direito de família, ele tem que evitar o conflito, ele tem que evitar o litígio, ele tem que priorizar o acordo, porque quando você tenta apaziguar essa dor, a chance desse casal no futuro eles conseguirem viver bem com aquelas crianças, né? Uhum. Eu acho que nós somos o carro-chefe para que isso aconteça, né? Nós figuramos ali como mediador, até como a Andréia vem colocando, uma espécie de juízo para saber se vai adiante ou não. E aí eu pergunto até o doutor Celestino, né? Porque nós temos aí, se você imaginar, nessa gama toda de advogados, cresceram muito os advogados, as situações também modificaram um pouco, com a sociedade mudou. Quando você tinha alguém, se você imaginar 20, 30 anos atrás, quem procurava para fazer o divórcio eram bem menos pessoas do que hoje, né? Hoje, ainda mais depois de pandemia, essa situação complexa ficou, aumentou muito esse tipo de ação, né? Sérgio, realmente você fez um histórico aí da vida familiar, foi relembrar aí das separações, que eram muito poucas da época, mas uma coisa importante, e acho que a Andréia abordou muito bem isso, hoje o advogado, de um modo geral, essa área de família, eu não sei também dizer se por conta dessa mudança em que nós passamos, pandemia, pós-pandemia,
A realidade é que houve uma modificação na vida das pessoas. Então, hoje, diferente do que era no passado, hoje você tem famílias que passaram a viver de forma diferente. Então, eu às vezes brinco e falo que aquela ideia do homem sair, trabalhar para ter a responsabilidade da família, enquanto a mulher tinha a responsabilidade maior, que era de conviver, criar os filhos, enfim. Então, isso se modificou muito. Eu acho que essa pandemia, pós-pandemia, acelerou muito o processo do divórcio. E uma coisa importante que a Andrea falou, e eu acho que isso é o ponto fundamental hoje para o advogado, qual seja, você não pode atender o cliente com o objetivo só de formalizar a separação do casal, formalizar o divórcio. Não, hoje você tem uma... Hoje não, o advogado sempre teve essa responsabilidade, que é a responsabilidade da manutenção do casamento, da manutenção da convivência. Então, esse é o primeiro objetivo do advogado, que, como ela própria disse, o advogado é hoje o primeiro juiz da causa. Então, é importante que a gente fale isso, frise bem isso, para que as pessoas entendam isso também. Não é só o cliente chegar no escritório, e eu fico muito à vontade, porque a Andrea, quando atende os clientes, o objetivo maior dela é entrar na vida das pessoas e saber como é que poderia fazer a manutenção desse casamento. Isso é muito importante, né? Nós temos aí no direito de família, elencado ali grandes, as principais questões que eles inventaram, a sucessão, nós temos o divórcio, nós temos a alienação parental, coisas que fazem parte do dia a dia, assim, da sociedade. Porém, André, com a evolução, com a alteração um pouco do pensamento da sociedade, e, enfim, houve grandes mudanças e tem certas questões que estão fora da lei. O legislador não previa isso lá atrás, nem em 2016, nem em 2002, quer dizer, ele não previa, por exemplo, situações que estão acontecendo, como poliamor, que é vedado no nosso código. É poligamia, na verdade, é isso, mas está acontecendo e talvez seja uma tendência. E essas questões, o advogado lidar, porque nós temos a adoção, casamento homoafetivo, todas essas questões que ainda a legislação não traz, mas a jurisprudência já está se fixando, se firmando. Mas como encarar uma situação dessa? Porque sai um pouco da nossa esfera. Isso também tem muito a ver com a idade de cada um, formação, tá? Tudo mudou nos últimos, muito rápido, e nós temos que acompanhar essa mudança. Tudo começa pelo afeto, né? Uhum. Então eu acho que na hora que a gente começa a entender que todas as relações afetivas, independente se a gente concorda ou não, se a gente foi criado assim ou não, né? Se a nossa formação de vida foi essa ou não, eu acho que a gente tem que respeitar, né? Então, eu acho que tudo a gente começa pelo afeto, né? A partir do momento que a gente vê. E aí, tivemos agora recente um caso, um senhor muito humilde, ele criou uma... Ela era o quê? Era uma sobrinha? Era uma vizinha? Agora eu não lembro. Mas ele queria adotar, ele não queria adotar, porque essa palavra não era nem falada. Ele queria ter aquela menina como uma sucessora dele e ele precisava colocar o nome dele na certidão de nascimento dela. Aí você vai falar assim... Nossa, mas uma pessoa tão humilde, sim, mas o afeto que ele tinha por aquela menina, o amor que ele tinha por aquela menina, ele quer morrer e saber que no futuro ela vai receber aquilo que ele construiu, né? Então, eu acho que é isso, é o afeto. E aí, hoje, a gente tem, né, famílias muito diferentes
e com crianças que são inseridas nessas famílias de duas mulheres e um homem, dois homens e uma mulher, e que vivem todos juntos e que às vezes não vivem juntos, mas vivem separados, com uma criança ali no meio. E aquilo, eu acho que a partir do momento que você vê uma família constituída com ideia de família, de serem felizes e de levarem aquela criança uma formação, o judiciário ele precisa reconhecer isso, ele não tem como virar as costas, né? Perfeito, a Andrea colocou a palavra afeto, que é a que permeia as relações. E, na verdade, o judiciário ele acompanha essa evolução porque ele sempre perseguiu a união. Não importa qual que seja. Quando eu digo a formação era diferente, porque antigamente as coisas eram distintas. E hoje em dia se alterou apenas, os sujeitos. Né? Mas a ideia perseguida, e até que o legislador lá atrás tinha, é realmente a união, como o doutor Celestino colocou, para que as pessoas convivam e possam ter um amor e viver em harmonia e ter os seus direitos resguardados, né? Esse aí eu acho que é o ideal, é porque isso que o advogado, a função dele, é resguardar o direito, né, doutor Celestino? Sim. Só para complementar essa fala da Andrea, essa pessoa teve um relacionamento, teve um casamento e depois separou e ele criou essa menina, essa moça que hoje está com 16 anos, ela foi criada por eles. E ele tem 3 filhos do primeiro relacionamento. Então, ele estaria querendo trazer a igualdade dessa menina que foi criada por eles e por conta do casamento que ele mantém, em tese, ela ficaria desprotegida. E aí, por isso que a gente sempre fala e recomenda. Tem dúvida? Consulta o advogado. Eu acho que isso é extremamente importante. E nós demos a orientação do que ele poderia fazer em relação a essa menina para que ela tivesse essa proteção também com igualdade de condição com as 3 filhas do primeiro casamento dele. Então, quando a gente tem esse nível de preocupação, é para dizer publicamente: tem dúvida, deve consultar um advogado, porque o advogado está aí para trazer essas orientações, trazer esse esclarecimento que muitas vezes as pessoas não têm e ficam ou com dúvida ou com vergonha de expor aquele sentimento que ela tem. Então, a gente sempre fala isso: tem dúvida, consulta um advogado, porque ele vai esclarecer alguns pontos daquilo que para ele é um obstáculo e a legislação hoje, por força desses reconhecimentos pelo Poder Judiciário e pelas próprias legislações hoje, fazem com que seja atendida essa vontade do cliente. É muito pertinente o que o doutor Celestino falou, até para o telespectador que assiste, não é... É só nós, advogados, muita gente vem dirimir, vem tirar dúvidas aqui pelo programa. Muita gente, são temas que a gente vem discutindo. Essa é a função até do programa, é a função social da advocacia, é que as pessoas possam atender através dos advogados, porque ali, aqui não é só o estudo diário, mas também a experiência de quem viu muita coisa, as legislações, embora elas... do Código Civil e tudo mais, ela se mantém ao longo do tempo. A jurisprudência mudou muito. Juízes se aposentam, entram novos com novas ideias, advogados vão se adaptando e assim nós podemos servir a sociedade, porque a ideia, o objeto do advogado é justamente servir, ele é um ponto de equilíbrio dentro do sistema todo. Né? Então, e é muita novidade, né? Hoje a gente é tomado de muita novidade. São alterações diárias, né? E eu acho que vale a pena quando a pessoa visa o reconhecimento, né? E a formação de uma família, independente da forma como ela é posta, eu acho que a gente precisa tentar, sim, e ir atrás, né? E o direito de família, talvez hoje seja
um ponto, talvez é uma área do direito mais complexa, não pela sua legislação, mas sim pelo emotivo. As pessoas, nós vemos situações assim, extremamente complexas, desde situações emotivas, explosões dentro, e cabe muito ao advogado ser ali, como você bem colocou ali, não só o juiz, mas realmente ele serve de âncora. Para as pessoas que estão discutindo. Então... E não tem nada pronto, né? Em direito de família, você não tem nada pronto, né? Então, você lida com famílias de todas as formas, formações, né, diferentes e princípios e valores diferentes. E o nosso maior desafio é não colocar as nossas experiências para julgar, né? Então, a gente tem que tomar cuidado de nunca julgar, né, aquilo que chega para a gente e tentar sempre entender o lado da pessoa, né, entender aquela situação e lutar por ela, né, independente daquilo que... E tem muita coisa nova, né, muita prova nova, né, doutor Santino? Coisas que a gente nunca imagina. WhatsApp, essas questões, coisas que nunca imaginávamos. Redes sociais, que antigamente você contratava um detetive particular para tirar foto. Hoje não precisa. Hoje é prova e as pessoas enlouquecem um pouco em razão das redes sociais. A tecnologia interferindo completamente na nossa rotina e fazendo o quê? O direito que nós tínhamos aprendido, as discussões que eram baseadas, calcadas especificamente na legislação, hoje ela se alterou um pouco, você tem ali a legislação que se utiliza, mas as provas são muito mais amplas, né? Sim. Né? Muito mais amplo, quer dizer, a gente não fica se limitando apenas na discussão jurídica, hoje você tem uma discussão muito maior que para se travar, né? Não, e assim, o judiciário ele seguiu, né? Então, por exemplo, hoje a gente tem a questão da apreensão do passaporte, né? Então, o devedor de pensão alimentícia, contumaz, porém, ostenta nas redes sociais uma situação de uma vida confortável, hoje a gente tem decisão que bloqueia o passaporte, né? Então, ele não paga pensão, porém, ele vive no aeroporto, né? Então, isso a gente consegue fazer essa prova através do Instagram, enfim. Então, assim, o judiciário, ele realmente ele foi acompanhando, né, essa evolução. E o que... É uma maravilha, né? Eu ia falar especificamente em relação às redes sociais. Hoje, sem sombra de dúvida, o advogado hoje, quando pega algum tipo de ação, a primeira coisa que se tem em mente é fazer a pesquisa, é fazer o trabalho dessas colocações feitas em redes sociais. Então, nós até brincamos de que o cliente hoje não precisa falar muito. Se ele trouxer esses envolvimentos feitos através das redes sociais, isso já é um passo muito avante. Mas não é só na área do direito de família, não. É qualquer uma delas. Então, se você tem hoje o trabalho e aí volta aquela... Os investigadores particulares, esses acabaram deixando de existir por conta disso. Então, e tem outros que, apesar das redes sociais, eles não sabem mexer, não sabem... Mas aí é uma coisa mais específica para... A rede social mexe com o psicológico das pessoas. Por exemplo, teve uma agressão ao jogador do Corinthians e invadiram, todo mundo deve ter visto na TV, e essa invasão, os invasores... Os agressores foram lá e filmaram e falaram, ó, nós fomos lá e batemos no cara. Ou um cara que separou e ele quer esconder tudo, mas de repente ele aparece em rede social com uma nova namorada, ou vice-versa, tomando champanhe e tudo mais. Quer dizer, você tem ou próprio bandidos que vão lá e foram, escaparam da polícia e aparecem ostentando, quer dizer... As pessoas, elas têm um problema, o que é bom para os advogados, porque é ali, ó, a linear onde eu posso expor, mas é mais forte do que as pessoas. Então, isso tudo é uma prova contra que se faz, a gente imagina que deve ter vários e vários casos aí no judiciário. Outra coisa também complexa é alienação parental.
é a outra coisa que os advogados têm que lidar com situações. Essas ações, elas são muito complexas, elas são muito delicadas, porque muitas vezes a própria criança, ela protege um lado ou outro, né? Então, eu tô com a minha mãe e eu não falo nada do que eu vejo na casa da minha mãe pro meu pai e vice-versa, né? Ou ele chega em casa e a mãe fala, conta tudo que você viu lá na casa do seu pai, para onde você foi, quanto foi a conta, ele pagou essa conta como? Ora, né, são perguntas que não devem ser feitas, né? E às vezes é inconsciente, essa criança, ela é colocada numa fragilidade que isso só no futuro você vai conseguir detectar os danos que essas atitudes, elas foram sendo criadas ali naquele contexto, né? Então, a gente acaba sempre também orientando, não fala mal do pai, não fala mal da mãe, tenta poupar a criança, não coloca ela nessa situação, ela não é obrigada a fazer prova a seu favor, né? Ela é só uma criança, ela só quer ser feliz lá e ela quer ser feliz aqui também. Não faça isso, né? Mas é muito difícil, né? É muito difícil. Agora, aquilo que a gente consegue instruir e orientar, a gente faz, né? Hoje a gente tem um setor de psicologia, né, que faz o atendimento nos processos. Elas são super gabaritadas, elas são super treinadas para isso, né? E tem laudo que a gente recebe que é emocionante. A criança, ela não consegue, fala para ninguém, mas lá ela fala. É. Se o detetive particular deixou de ter uma profissão, ser utilizado os serviços dele, o psicólogo teve muito mais trabalho, né? Eu costumo sempre dizer que hoje o advogado, ele não pode ser só um advogado. Ele tem... E uma das coisas que eu... Hoje não, mas... me arrependi foi de não ter feito psicologia, porque eu acho que é uma função que está embutida no próprio ser humano, independente de ter o curso ou não, mas ele tem que estar embutido no ser humano. Hoje você, como advogado, você tem que exercer muito a psicologia, porque as coisas que acontecem são assim extremamente desgastantes e a gente vê isso, o exemplo que a Andrea coloca do pai querendo prejudicar a mãe querendo prejudicar o pai, é uma coisa assim absolutamente desnecessária no momento em que cada um opta por ter um tipo de vida diferente. Ele tem que saber quais são as consequências daquilo que ele está deixando para trás. Então, quando a gente fala que a psicologia deveria estar embutida dentro do advogado, dentro do juiz, dentro de todas as pessoas, porque isto é constante. Você realiza um divórcio, você vê o pai litigando contra a mãe e a mãe litigando contra o pai, como se isto fosse algo para solucionar o problema daquela criança, daquela... Não, e você trouxe, é muito importante, o bom senso é algo que tem que estar imbuído dentro do advogado. E situações, por exemplo, nós vemos umas situações complexas, e aí não criticando advogados, os colegas, nem um pouco, mas, por exemplo, do caso do apresentador Gugu Liberato, que faleceu, e ali virou um show de horrores, através de mídia, através de rede social, para um querendo fazer prova ao outro, e aí você vê colegas também utilizando-se ali para mídia e tudo mais. E a família ficou exposta, então ficou exposta. Sim. Todo mundo soube da vida dele, todo mundo, enfim, é justamente o que o doutor Celestino está falando, você tem que ter a razão, e lógico, quem tem gente que quer mais, que tem que nascer com alguns dons, que é o dom de escutar e saber colocar as palavras, tem gente que é mais emotivo. Sim. E tudo mais, mas o bom senso é algo que está... que tem que fazer parte, além do conhecimento jurídico, uma boa oratória, uma boa escrita e bom senso. Sim. Eu acho que é isso que faz um advogado ter ali, cumprir a sua função. Sim.
essa função. E esses casos, como eu fiz o direito criminal, ele é complexo, mas o direito de família hoje, pelo aumento do expressivo da sociedade, pelo aumento de discussões, de litígios ligados à disputa de guarda, de alienação parental, discussão pelos bens, aumentou muito. E as pessoas depositam no advogado uma esperança. E às vezes ficam cegas. E aí a função do advogado, nesse caso, para o advogado é duro. O advogado tem que ter um emocional bem controlado, porque além da dificuldade das coisas no judiciário estar assim, atravancado de trabalho, de processo, o que faz demorar e você não dá, ter a decisão, porque tem muito trabalho, muito processo, a pessoa fica atrás de você também. E assim, o que a gente sempre pensa é que quanto menos tempo, né, eles usarem para resolver, todo mundo ganha, né? Uhum. Porque hoje você colocar no judiciário uma demanda, dependendo da complexidade, você vai levar 5 anos em primeira instância, muitas vezes, né? E aí depois eu me pergunto assim, cadê a justiça, né, para eles, né? Aquela decisão que vem 5 anos depois, a vida mudou muito, né? E o que você levou nesses 5 anos, né? Um acúmulo de rancor, um acúmulo de perdas, um acúmulo de frustrações, porque muitas vezes você se vê privado daquele patrimônio lá atrás, né? E com aquele patrimônio, ainda que você recebesse menos, né? Porque o que é o acordo? São concessões, né? Então você cede um pouco, o outro também cede um pouco e o resultado daquilo você vai se virar dali para frente, né? Então, a gente precisa também ser um pouquinho, né, inteligente, imaginar que o litígio, muitas vezes, tem vezes que não tem como, né? Exato. Infelizmente, o nosso tempo aqui é escasso. Temos assuntos aí para discutir aí e convites já são refeitos para que podemos conversar. Doutor Celestino, direito do trabalho, essa reforma tributária, ela acaba, vai atingir também as empresas, tem coisas boas, coisas ruins, como tudo na vida, as questões do direito também de família, questões específicas aí para discutir, enfim, que é um direito muito importante aí, o telespectador e um colega advogado está vendo, sabe, aqui nós temos dois grandes advogados que deram um pouquinho, já contribuíram aqui com o nosso programa, eu quero agradecer em nome do programa, pela presença de vocês, pelas palavras e pelas explicações, brilhantes explicações. Muito obrigado, espero que vocês retornem rapidamente. Com certeza, o prazer foi nosso. Serginho, eu agradeço mais uma vez o convite que você formula e acho extremamente importante essa parte desenvolvida pela Ordem dos Advogados, que são esclarecimentos levados à sociedade e que eu reputo isso assim de extrema importância a todos. Te agradeço mais uma vez. Obrigado. Um abraço.